amigo do youtuber, olha aí a surpresa aí pra gente aí. É, não que nós ganhamos de presente, não que a gente estamos sendo patrocinado ainda, viu? É, mas a gente comprou essa chocadeira e eu resolvi mostrar pra vocês aí. A gente não abriu ainda, tá embalada. É, adquirimos essa mercadoria pelo site e chegou recentemente. E a gente vai estar abrindo para mostrar para vocês. A gente não sabe ainda referente à qualidade, não sabemos nada dessa chocadeira, entendeu? Como a gente tem as nossas galinhas, elas estão produzindo bastante ovos e a gente resolvemos colocar para chocar, usar a chocadeira para ver como que vai se comportar. É, se vai tirar bastante pintinhos. Então a gente nunca usou chocadeira, é a primeira vez que a gente está usando chocadeira e eu resolvi mostrar para vocês aqui como que ela é. Eu não sei como que é essa chocadeira ainda e eu vou estar mostrando para vocês como que ela é, entendeu? E o resultado, qual vai ser os resultados e dependendo dos resultados eu falo para vocês. Quando eu for colocar os ovos eu faço outro vídeo, mostro para vocês a quantidade de eclosão que teve dos pintinhos. É, eu vou estar mostrando agora para vocês aqui, tá bom? Segura aqui para mim aqui, fazendo favor. Vou estar abrindo para vocês aqui. Tentei fazer o melhor cenário aqui. O melhor cenário aqui para vocês, um dos melhores cenários aqui para vocês. Para você se sentir bem assistindo o nosso vídeo. Aparentemente assim, até bonita. Vou colocar isso aqui de lado. Não sei, ó. Aparentemente bem construída, veio bem embalada. Vamos ver aqui. Vou tentar virar aqui. Eu não vou rasgar a caixa. Não sei como que é. Vamos lá. Aqui, ó, puxa aqui pra mim. Não, a caixa embaixo. Põe a caixa aqui do lado aqui. Veio bem construída. Aparentemente é bem. Bem legal. Gostei bastante. Veio bem embalada para não danificar. Gostei, parabéns aí. Ao produtor, o produtor não, o fabricante, né? Dessa chocadeira. Gostei, gostei bastante. Vou mostrar aqui. Gostei bastante, meus amigos. Ó, aparência muito bonita. Isso aqui é um time aqui, ó. Gostei bastante. É uma chocadeira, ela não tem controle de umidade. É uma chocadeira. É aparentemente básica ainda, na tensão 220 volts, mas eu gostei muito, a aparência dela muito bonita mesmo. Para você ver aqui, ó, bem construída, em MDF, a parte de trás dela. Gostei muito, meus amigos, gostei muito. Olha, o fabricante tá de parabéns, escolheu um logo bem interessante para colocar na frente assim, é bem chamativo. Coisa linda. Agora eu vou ver como é que eu faço para tirar as fitas aqui para abrir. Eu não sei como que. Deixa eu ver aqui como é que eu. É assim, será? Aí, ó, cadê? Aqui. Ah, abri. Era ali que abri ali. Olha. Essa aqui é a bandeja. A bandeja pra gente pôr a água, né? Pra umidade. Ó. Vem uma resistência de brinde. Brinde, uma resistência. A bandeja, bem grande. Ó. Aqui onde a gente põe a bandeja para colocar os ovos. Gostei bastante, interessante. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Que vem o manual de instrução. Achei bem legal, bem interessante. É, veio. Olha. Gostei, ó.
o manual de instrução, muito bonito. Parabéns aí para o fabricante dessa chocadeira. Toda hora, meus amigos, eu quero falar eu quero falar outro nome, quero falar sanduicheira, eu quero falar churrasqueira, mas é chocadeira, entendeu? Olha, o manual, pelo jeito vem bem explicativo. Gostei, o fabricante tá de parabéns aqui. Olha só, bacana. Deixa aqui do lado aqui. Deixa eu mostrar um pouco a paisagem para vocês aqui. Onde estão nossas galinhas. Gostei bastante, meus amigos. Olha a bandeja. Essa bandeja aqui, o material dela é em... Esqueci o nome desse material. Olha como que ela é por dentro. Ali é o cooler que ventila, a resistência ali, ó, para vocês verem. Aparentemente, ali é o motor de rolagem dos ovos. Aparentemente, meus amigos, bem bacana esse MDF. Acho que é um MDF de 15. Gostei bastante, bastante mesmo. Deixa eu tirar esse. Veio bem embalada mesmo. Segura aqui pra mim aqui, Ezequiel. Segura pra mim. Tira aqui. Tem mais aqui atrás aqui. Muito bonita, muito bem construída mesmo. Essa chocadeira, meus amigos, muito bem construída. Ela não tem ovoscópio, mas eu irei estar fazendo um, porque não é tão difícil fazer. Revisando para vocês aí, muito bonita. Aqui está a nossa amiga, que logo logo eu vou estar pondo os ovos delas. Os ovos dela aqui dentro. Olha só, gostei muito, viu? Isso aqui é é um logo, né? Um adesivo. Então, olha, meus amigos, muito bonita, muito bem construída, com MDF de boa qualidade. Não é um MDF fino, é um MDF de 15. Isso aqui é para fechar, olha. Essa araminha aqui é para fechar. Gostei. Parabéns aí. Inicialmente aí eu gostei da chocadeira. Ecroforte, muito bonita. A parte de trás dela é fechado. Gostei, meus amigos. Gostei mesmo. Vou estar abrindo, vou estar colocando as peças de volta. Aqui. Segura aqui pra mim aqui, Ezequiel. Meu assistente aqui, filmando pra mim. Olha, gostei, achei bem bacana, muito bem construída. Aqui tem um termômetro aqui dentro. A bandeja onde é colocada a água e a resistência. Vem aqui de novo aqui. Muito bacana, se desculpa aí qualquer erro de gravação, porque nós gravamos assim... Na propriedade mesmo, a gente procurei melhor espaço, assim, uma melhor bacana. Fiz uma bancadinha aqui improvisada aqui. Coloquei meu motor embaixo, fiz uma bancadinha é improvisado, meus amigos. Peguei um móvelzinho que a gente tem ali e coloquei aqui para nós fazer um vídeo para vocês aqui dessa chocadeira. E eu estarei falando para vocês qual o resultado dessa chocadeira, ou aparentemente. O fabricante está de parabéns, gostei muito, material muito bom. Agora vamos ver na prática, no dia a dia, quando a gente começar a usar ela, que a gente pôr os ovos, qual vai ser o resultado, e eu estarei falando para vocês, tá bom, meus amigos? Peço para vocês aí se inscrever no nosso canal, compartilhar os nossos vídeos,
E acompanhar a gente aí, deixar aquele like, tá bom? Obrigado a todos aí que acompanham nossos vídeos. E continue nos acompanhando aí, tá bom, meus amigos? Até o próximo vídeo. Esse é um vídeo simples para vocês aí, tá bom? Até o próximo, meus amigos. Tchau!